Olá, eu sou Sevilha Nogueira e este é o programa Casas Espetaculares. Eu vou conversar agora com a arquiteta Érica Cesso e a gente vai mostrar um apartamento contemporâneo em São Paulo que está assim um luxo. Tudo bem, Érica? Tudo bem, Sevilha? A Érica vai mostrar para a gente esse apartamento e vale lembrar que a Érica está assim recém-iniciando, né, uma carreira solo. Você tinha uma parceira antigamente que participou desse projeto, né? Exatamente. A Tatiana Oliver, né? A gente trabalhou aproximadamente um ano juntos e ela participou desse projeto. Então vale a pena lembrar. É verdade. E parceiro sempre é parceiro, Ah, né? com certeza, sempre. E o apartamento, assim, tá super bonito, é um apartamento contemporâneo, né? E a Erika trouxe vários elementos importantes para a arquitetura, para decoração, como a madeira, o vidro. Sabe, nós temos aqui elementos muito bonitos, o mármore, granito, espelhos. Eu gosto muito de espelhos. Você usou bastante espelho aqui, né? Bastante. Espelho bronze. Vamos falar um pouquinho desse living? Vamos sim. Esse living a gente usou bastante cores neutras, né? Uma base mais neutra. Então, com uma pintura na cor areia, com aquecer um pouco com a madeira, né? E com espelho bronze também, que dá uma aquecida, né? E alguns tons de verde para dar um toque, finalizar com um pouco de cor. É um verde bem discreto, né? Bem discreto. Cores fortes só no quadro, né? Exatamente. Tem uma sala de jantar bonita, né? A parte de teto, você trabalhou uma linha reta, né? Nada de Isso. muito movimento, né? Não, não. Na verdade, já tinha, né, o rebaixo de gesso e a gente pontuou mais a parte de iluminação com alguns spots, um lustre, com um pouco mais de cristal, espelho. E aqui nesse apartamento, a construtora responsável pela construção do prédio, né, e de toda a parte de acabamentos foi a Porte, que é uma grande construtora que trabalha muito na região, principalmente na região leste, é isso? E Exatamente. assim, tá super bonito. Eu tava olhando os detalhes do apartamento, a parte de acabamentos. Você tava me contando que eles colocam tudo, né, da parte de piso frio, madeira, né? Sabe, tem um piso de madeira com marulho ali lindo, né? É, exatamente. Em toda a parte íntima eles entregam com o piso Kumaru e na parte de sala com o mármore Botticino. Ficou lindo. Bacana, né? Os banheiros todos vieram prontos. Todos vêm com toda a parte de gesso, automação, ar-condicionado. A Porte é uma construtora completa. E assim, eu estava observando os detalhes da obra, né? Muito bom, o acabamento é muito bem feito, Muito né? Eu estava fino. vendo a parte de banheiros, que é onde a gente vê, né, essa coisa dos acabamentos. E a fachada do prédio também é linda, né? A parte social do prédio é linda, linda, linda. Muito bonito. A parte de De lazer? piscina, de lazer, né? As áreas sociais, salões de festa, tudo bem equipado. Eles entregam com toda a parte decorativa, né? Bem bacana. Ar-condicionado em todas as áreas. Então, assim, quem compra um apartamento que o prédio foi construído pela Porte já tem um sinal de garantia maior, né? Sim. Já Tudo vem já está com. arrumadinho, bonitinho, É, né? e E dá com dó. segurança, né? E dá dó você tirar um piso desse que já vem, né? Um Imagina, nem pensar, piso tá lindo. fino, né? Realmente está muito bonito. O apartamento é contemporâneo, clean, prático e organizado. A sala é ampla, bem iluminada e está integrada com o terraço gourmet. Foram utilizados tons neutros, madeira, pontuado com um toque de cor em quadros, estofados e objetos de decoração, tornando o apartamento atemporal e de fácil transformação futura. E a Erika, ela usou também aqui uma parte de iluminação, né? Você usou uma iluminação bem clean, nada de muito muito pesado, né? Na sala de jantar você usou um lustre bonito. É isso. Esse lustre ele tem algumas peças em cristais e o fundo espelho. Então você perde um pouco dessa profundidade. Ele é bem bacana. Parece que ele está enterrado no gesso. Tá bonito, dá o resultado visual, né, no final é muito bonito. E o apartamento é todo clean, a iluminação, não tem nada muito assim, muito pesado, peças muito pesadas. E as peças do apartamento, do mobiliário também, não tem nenhuma peça muito pesada, né? Sabe, Não, muito, muito clean, mais leve, mais mais ao leve. gosto do cliente mesmo que ele pediu isso, um apartamento mais clean. E a gente colocou mais algumas madeiras em alguns lugares para dar esse aconchego, né?
E aqui vocês fizeram, né, o prolongamento na varanda, com fechamento de sacada. Aí vocês usaram a persiana e é outro ambiente, né? É outro ambiente, ele está integrado, então a gente tentou usar a mesma tonalidade dos estofados, para agregar, né? É uma área de terraço, mas que agrega e invade também essa parte da sala. E aí esse terraço, ele vai circundando a parte social e vai parar na cozinha, Exatamente, ele faz um L, né? Ele faz um né? L. Com essa curva que tem essa É um espaço fachada, bem né? interessante. É bem bacana. Aí nós temos uma mesa com cadeiras ali, né? Isso, Interessante. essa mesa de madeira, né, que ela tem uma base de laca. A gente tem essas cadeiras, né, de polipropileno, né, no acabamento branco. E ela faz também o contorno da sacada, né? Isso acaba ajudando na circulação do terraço, né? Deixa um espaço mais amplo de circulação. Considerada uma das mais tradicionais empresas de São Paulo, a Porte é reconhecida como sinônimo de alto padrão em empreendimentos. Com atuação marcante na região leste da cidade, aprimora diariamente sua tecnologia, com o objetivo de promover o desenvolvimento urbano e humano. Mais do que edifícios, a Porte constrói uma história sólida de valorização e fortalecimento da região onde atua, idealizando e construindo hospitais, transformando praças e parques, incentivando eventos de saúde, cultura e fortalecendo sua relação com o desenvolvimento humano. Modernidade e sofisticação apresentada em um produto inovador. Uma tela de TV desenvolvida exclusivamente para vidros e espelhos. Esta tecnologia passou a ser um objeto de decoração que associa qualidade e estética em ambientes. It Magic Mirror TV não é uma TV comum de mercado que se compra em qualquer loja ou mercado. É uma tela desenvolvida exclusivamente para vidros e espelhos e seu resultado é a alta qualidade de imagem e som que nenhuma outra TV consegue proporcionar sobre vidros ou espelhos. Além de que uma TV comum não pode ficar em ambientes fechados, privados de ventilação ou ambientes úmidos como banheiro. It Magic é a empresa genuinamente brasileira que desenvolve esta tecnologia para o uso de arquitetos, consumidor final, construtoras, designers, enfim, todo o público que está antenado com a tecnologia e busca maior prazer e bem-estar. A Arena Corinthians usou esta tecnologia, colocando a TV no espelho em todos os banheiros, proporcionando maior conforto aos torcedores.